Fala aí, rapaziada. Beleza, mano? Bom, hoje a gente tá mais um dia aqui em um vídeo de ranqueada no Mortal Kombat 1. Por quê, velho? Porque hoje... Mosquei, velho, mosquei. Mas porque hoje eu decidi fazer os animais aqui, mano. Dar atenção pros animais, finalmente, né? Pra quem não sabe, os animais foram introduzidos aí junto com as DLCs, mas os animais foram de graça, né? Então, todo personagem aqui agora tem animais aqui. E eu vou fazer os animais com os meus bonecos aqui, que eu mais jogo, tá ligado? Que no caso é o Baraka, com o Guilau. E agora também o Noob Saibot, tá? E pra isso eu entrei nas ranqueadas, pra você ver o nível de confiança do garoto, né? Vai ter que ganhar todas aqui, simplesmente pra poder fazer os animaizinho. Mas vamos tentar, né, mano? Eu vou quebrar essa brincadeira aqui, porque eu odeio, velho, tomar esse grab combável do Liu Kang. Nossa, como eu odeio isso, mano. Sério, velho. Ok, ele fez o armor aqui. Eu tentei fazer um bagulho ali, acabei sendo meio inocente. Ai, mano, nossa, sabe que ia fazer o grab. Cara, por que que eu defendi, mano? Nossa, lascou, rapaziada. Acho que ele poderia ter feito Fatal Bullet, eu acho. Acho que ele moscou bonito. E aqui eu poderia ter combado, mas não tem problema. Que eu já vou pular, fazer um safe jump e dar na cabeça dele. Bom, sobre os animais, eu já vi o animais aqui do Baraka, na real. Que é um porco espinho e tudo mais. Mas o do Kung Lao eu não lembro. E o do Noob, acho que eu já vi também, se eu não me engano, né? Então, vamos ver como é que vai ser essa brincadeira. Beleza. Já vou grudar ele aqui. Poderia ter combado mais, né? Porque eu tô no canto. Mas beleza, já vamos fazer o grabzão. Receba a cabeçada do nosso queridíssimo Kano. Opa, opa, opa. Fica safe. Joga o Kano. Ah, caraca, ele spama muito o grab. E eu simplesmente tô porra, mano. Não tô deixando ele fazer isso, cara. Que loucura. Olha isso. Nossa, ok, ok. Mas já peguei o time dele, rapaziada. O bom é que quando eu vou tomando assim, ele vai achar que eu vou tomar isso toda hora, né? Mas agora eu já tô ligado, tá ligado? Já tô ligado, tá ligado? Ok. Tomei o medzão dele. Acabou pra mim, mano. Esse round aqui eu entreguei, cara. Nossa senhora. Ai, vamos ver se ele vai te guiar. Vamos ver pra onde que eu vou te guiar, seu filho da mãe. Opa, acabei tomando grabzão aqui com punição. Com direito à punição. Bem. Filha da... Tomando esse grab, cara. Vai tomando. Que ódio, velho. Ah, agora ele não faz, né? Calma aí. Você vai ter o que você quer, então. Quero ver se você tá fazendo essa merda desse grab. Vai, fica no canto aí, seu otário. Toma. Fica fazendo o grab aí. Faz o grab aí, faz aí. Faz o grab aí que eu quero ver. Faz o grab aí agora que eu quero ver. Vai fazer. Não fez, calma. Faz o grab aí que eu quero ver. Faz o grabzão aí, seu Zé Ruela, mano. Vai tomar brutality ainda que é pra ficar esperto, mano. Vai tomar brutality que é pra... Opa, não posso fazer brutality, né? Eu tinha esquecido de fazer o animality. Calma aí. Aí, vamos fazer o animality aqui, mano. Pô, e o pior que ficou muito louco a animação do porco espinho do Baraka, que combinou demais com ele, né? Bagulho de espinho e tudo mais, né? Combinou de muito, mano. Achei muito louco esse animal. Bora, mano. Agora a gente vai aqui pra segundinha aqui contra o Liu Kang. O cara aqui que só... Opa, vai ficar fazendo grab. Agora você vai tomar, mano. Agora eu não vou ter piedade de você não, meu parceiro. Vai ficar fazendo exclamação de grab. Tudo bem, né? O grab é um bagulho muito forte do Liu Kang. Opa, achei que ele ia fazer o grab ali. Mas é um bagulho muito forte dele. Só que não pode fazer toda hora assim, não, mano. Senão você tá ligado, né, velho? Se o cara pegar o time disso aí, por isso que é bom, né, mano? Você meio que, entre aspas, estudar o cara, tá ligado? Você vai vendo aqui que ele vai fazendo, ó. Isso aí é um vício dele, basicamente, velho. Tipo, acho que talvez não seja nem intencional, na real. Ele faz, tipo, levanta ali, já tem um time pra fazer o grab. E ele meio que só repete esse padrão, ó. E de novo, só que agora ele fez totalmente viajado aqui. Ó lá. Você só vai abaixando, mano. E o bichão vai errando o grab, tá ligado? Então, é isso, velho. O bagulho de MK, assim, jogo de luta, acho que de forma geral, você se adaptar aí é bem importante. Deixa eu ver. Receba. Fazer um safe jumpzinho aqui. Beleza. Nossa, esse golpe é muito bom, mano. Olha isso, cara. Pior que eu vou tomar agora, mano. Porque eu não tinha Kano, velho. Achei que ele ia voltar a tempo e me lasquei. Quebrar isso aqui. Apesar de eu ter tomado bastante dano ali. Mas eu preferi quebrar. Ok. Ele pode fazer o zoning dele. Eu não sei porquê. Que ele não tá fazendo. Mas enfim, receba. Overheadzão. Ok. Tomou o overhead aqui de 1 milhão de frames. Ok. Vai fazer o grab? Ai, nossa, agora ele esperou, mano. Boa, boa, boa. Jogou bem agora. Nossa, ele trocou de lado comigo, deixou no canto ainda, rapaziada. Que absurdo. Toma, então. Aqui você vai tomar ali. Ok. Toma. E receba, mano. Finalizadíssimo. Eu não sei se eu faço outra vez, né? Porque a gente já viu, mas...
Não sei, vou fazer... Não, já perdeu o tempo. Enfim, a gente já viu, mano. É nóis, vambora pra próxima luta aí, próximo personagem, que provavelmente vai ser o Kung Lao. Que isso, mano? Deu uma partida mirror aqui, espelhada, né? Pra quem não tá ligado. Simplesmente cair contra outro Kung Lao aqui. Nossa senhora, que bizarro, hein, mano? Mas ok. Vamos lá. Vamos ver se eu lembro como que joga de Kung Lao ainda. Eu sou o Kung Lao da esquerda, pra quem não tá ligado. E eu já... errei a sequência do combinho aqui, mano. É assim, ó. Ok, ok, ok. O Kung Lao, ele sofreu uns nerfs, né? Aqui no jogo, ele teve alguns nerfs, alguns buffs, eu acho. Pode-se dizer assim, né? E que agora ele tem... Calma aí. Ai, tô me dando. Porque agora ele tem aí, simplesmente, rapaziada, um novo golpe. Ele ganhou um novo golpe, tá ligado? Não que seja um golpe, pô, muito foda, mas o golpe dele que ele ganhou... Eita, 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 eita. É isso aqui, ó. Opa, é isso aqui, ó. Calma aí. É assim, ó. Aí ele joga o chapéu ali, pulando e tudo mais. Então esse golpe é interessante, né? Não sei se interessante o suficiente pra compensar o nerf que ele teve, que foi o nerf em relação à armadura dele, né? Agora, é, se não pegar... Nossa, podia ter combado que eu achei que não ia pegar, mas eu queria mostrar pra vocês. Mas se ele defender a armadura, eu não dou o chute, né, que ele dá, geralmente, quando ele faz a armadura, mano. Então se eu quiser dar o chute agora, eu tenho que gastar outra barra, tá ligado? Aí eu fico mais fácil de ser punido. Então esse foi o nerf aí que ele teve, né? Eu acho que ele matou o boneco necessariamente, mas deu uma nerfada boa nele, mano. O armor dele era muito OP, então isso aí foi um problema absurdo pra ele. Olha aí o armor dele aí, ó. Acabei tomando aí o armor combado do homem. Se eu defendo isso aí também, ele é completamente punível. Nossa, velho, tô tentando lembrar como é que joga com o boneco, mano. Eu tenho esse problema, tá ligado? Tipo, eu fico jogando com o troca, aí eu tento lembrar. Tipo, meio que apago o outro da memória. Então, mas ok, agora já consegui fazer algumas coisinhas aqui. Errei. Ok, vamos lá, mano. Adaptação aqui, velho. Adaptação. Toma. Ok. Ah, mano. Não quebra não, paizão. Quebra não. Você ia tomar um dano aqui absurdo. Aí, ó. Parece ser útil, né? O cara fez aí o golpe novo dele. Errei aqui o Goro. Não tem problema. Eu vou botar pressão, deixar ele no canto aqui. Opa. Travou? Que isso? O cara quitou, eu acho. Não quitou, não. Ainda bem, velho. Ainda bem. Ai, vou tomar. Fatal Blow, eu acho, hein? Não, tomei. Então acabou. Ok, deixa eu ver aqui como é que vai ser o Animalist dele. Os Animalist é tudo igual, velho? Aparentemente sim, né? Ô, louco, virou um tigrão. Caralho. Nossa, mano. Pô, velho, isso aqui ficou sinistro, mano. Se eu não me engano, ele tinha se transformado em tigre, né? Em alguns outros jogos de MK, se eu não me engano. Muito louco, velho. As animações dos animais ficou muito da hora. Beleza, mano. Consegui vencer a primeira aqui. Simplesmente mandei o animalitizão aqui do homem. Opa, tomei aqui, ó. Toma armor. Ah, paraca, eu tô esquecendo de combar com o armor. Mas tá tudo bem, mano. Já tomei aqui outra sequenciazinha. Combinho, vou ficar aqui no canto. Não vou fazer o armor. Ih. Aí você trollou, hein, velho. Aí você trollou, hein. Aí você trollou de novo. Agora eu trollei, velho. Nossa senhora. Ainda bem que não tem Goro. Aí mesmo assim, eu já tomei legal aqui, rapaziada. Pelo menos sair do canto aqui, pra não ficar numa pressão absurda ali depois. Enfim, acabei solado. Pô, nossas roupas são bem parecidas, né? Eu poderia dar aquela skin insana dele lá de... Ah, não, né, velho. Aí você tá demorando 10 anos aqui. Ué. Partiu pra trocar de lado? Que loucura. Acho que o outro tá fudido, hein, velho. Toma. Ia tomar full combo aqui dele. Pena que ele cancelou. Beleza. Ai, errei, mano. Ai, velho, que agonia, mano. Nossa senhora, tem que voltar a jogar com o Kung Lao, velho. Tem que ter rujado com um homem aqui. Beleza. Olha isso, cara. Nossa, ainda consegui amassar ele aqui, mas caraca, mano, eu tô muito enferrujado com o boneco, velho. Preciso voltar a jogar com ele, mano. Tem tempo que eu não jogo. Mas ok, já consegui punir ele aqui no ar de novo. Beleza, vamos deixar ele aqui no cantinho pra ele ficar esperto e fazer o armor. Se liga. Ai, não consegui punir do jeito que eu queria, achei que tá mais perto pra cancelar o armor dele. Então acabei tomando aqui. Vou tomar full combo? Não. Já vou finalizar ele aqui agora, ó. Ah, mano, não precisava ter quebrado, paizão. Já tinha tomado o combo todo ali. Seja humilde. Ok. Fazer um novo golpe aqui nele, ó. Ah, não tem como finalizar o golpe. Ah, vou tentar fazer um bagulho aqui. Ah, não saiu, mano. Eu queria fazer isso aqui no ar, ó. Aí, caraca, mano. Finalizei ele com o novo golpe, pelo menos. Que massa. Vai, esse novo golpe parece ser interessante, né? Talvez tenha uma usabilidade melhor com ele aqui, que eu não esteja fazendo, né? Mas é isso. Basicamente, Kung Lao tem um tigrão ali, como seu animado se até travou.
Receba. Beleza, mano. Agora eu simplesmente peguei o meu Noob Saibot aqui, rapaziada, pra dar um trabalho aqui para um Baraka com Strike. Olha eu aí, mano. Eu nas antiguidades, velho. Vamos lá, então, tentar ver o que eu consigo fazer. Eu ainda tô com problema do portal, tá, rapaziada? Vou melhorar isso ainda. Só que provavelmente não vai ser esse vídeo, né, mano? Eu ainda tô apanhando muito pra fazer o portal. Acho que agora foi, ó. Aí, mano, finalmente consegui fazer o portal uma vez aí, pelo menos em vídeo, né, velho? Então, ok, já consegui dar um trabalho aqui para o nosso queridíssimo Baraquinha. Eita, ele fez o Fatal Blow na loucura, pior que pegou, hein, velho? Pior que pegou. Ok, eu vou ter que receber esse Fatal Blow aí. Enfim, mano, o Noob, cara, ele é um personagem muito da hora de se jogar, velho. Sério, eu gostei muito dele, mano. Nossa senhora, velho, eu achei ele muito da hora. E é muito bonito também, né, de se ver ele na luta em si, né, mano? É muito estético, tá ligado? Eu gosto bastante dele aí e eu tô realmente me divertindo. Que eu vou tomar jogando, né? Quem viu o vídeo passado aí, viu? É, eu realmente tô jogando bastante com ele. Opa, aí você trollou, hein, mano? Aí o Baraquinha deu aquela trollada básica. Aqui eu vou dar uma trollada também? Não, não vou trollar, meu parceiro. Pode ficar tranquilo. Ah, aqui dá pra ter feito... Aqui dá pra fazer um combo insano, velho. Não sei se eu vou conseguir, mas no canto dá pra fazer um combo insano com o Noob. É, ele tem uma string assim, acho que é assim, ó. Não, calma aí, é assim, ó. Aí, ó. Aí ele vai jogar isso aí, comba com a parede, tá ligado? Tem como ficar refazendo isso várias vezes e tal. Mas enfim, vamos lá. Vamos tentar acabar com esse cara aqui logo. Ok. Opa. Vou fazer o armor aqui pra finalizar ele, ó. Toma, mano. Bora. Vê o animatic dele aqui. Frente. É o mesmo animatic, né? Mas eu fico vendo toda hora aí. Mas é basicamente a mesma. Eu fiz o fatality, rapaziada. Eu não fiz o animatic. Caraca, mano. Caraca. Vocês bugaram minha mente, velho. Eu falei que era basicamente a mesma coisa, só que... O Fatality do Noob, eu acho que é os mesmos botões dos animalities dos outros personagens, talvez. Meu Deus, cara, meu Deus do céu. Pô, mano, trolei firme, hein, velho. Deixa eu ver aqui a finalização dele. Animality, ah lá, mano, é trás, frente. Nossa, nada a ver, mano. O animality dele é completamente diferente dos outros bonecos, tá ligado? Completamente, mano. Então, vamos lá, vamos tentar fazer o animality dele aqui mesmo. Eita, aqui não. Ah, beleza. Se eu fizer, pelo visto, se eu fizer o low, ele vai tomar, tá ligado? Então, eu vou tentar focar aqui no low. Ai, caramba, ainda tomei isso, velho. Como é que eu tomei isso? Vai trocar de lado. O bichão foi parar no canto. Tá bom. É o que você quer. Você que insiste, né? Você que insiste em parar no canto aí. Já toma essa sarina aí. Vai ficar fazendo grab aqui de novo. No problem. Que eu vou fazer isso aqui. Ai, não deu, velho. Caiu muito cedo, mano. Mas ok. Caraca, ia ficar tomando grab agora. Ah, é que eu tomei, mano. Boa, boa, boa. Tô moscando aqui também. Fiquei tomando esses grabs insanos aí que não tinha necessidade de tomar. Mas ok, vamos dar um afastamento nele aqui. E vamos jogar com base nisso aqui, rapaziada, ó. Beleza. Aqui eu não terminei. Mas aqui eu vou fazer isso aqui, que é pra baitar ele. Beleza, meter um slidezão. Botar ele aqui no canto, né? Bom, ele não deveria ter saído. Ok, beleza. Opa. Ah, mano, eu jurava que ele ia fazer o agarrão, velho. Tá bom, tá bom, tá de boa, tá de boa. Beleza. Ai, errei. Vou tomar o Fatal Blow. Caraca, mas ele ama fazer o Fatal Blow, velho. Que loucura, amigo. Caraca, ele gosta muito de fazer o Fatal Blow, mano. Mas tudo bem. Aqui tá spamando o botão. Não vou tomar tanto dano assim, não. Ok. Então toma aqui, ó. Esse armor aí é muito bom, mano. Lowzinho aqui, absurdo. Vamos ver, mano. A ordem do Baraquinha vai tá caindo aí. Então, receba. Pegou ainda. Pegou na sorte. Calma. Tomei o low, velho. Nossa, mas pelo menos ele não tem mais... Opa, errou tudo. Pelo menos ele não tem mais Fatal Blow, né? Pra me atrapalhar aí. Então tá mais de boa no que diz respeito a isso. E é isso. Aqui já foi. Basicamente, agora eu vou pular pra trás aqui. Deixa eu ver, mano. Ai, ai, ai. Cadê, cadê? Opa. Não! Meu Deus do céu, cara. Não consegui fazer, mano. Vou ter que fazer as outras alternativas aqui, velho. Ai, mano, o que que eu fiz, velho? Eu fiz uma boa burrice, velho. Essa aqui é a grande realidade aqui. Eu fiz uma burrice gigantesca. Eu não consegui fazer o animatic ali na hora, né? Na verdade, no primeiro eu fiz o fatality. No segundo ali eu fiquei meio confuso pra fazer o animatic. Então, cara, eu tive que caçar outro aqui, mano. Agora simplesmente contra um Havoc aqui agora. E um Havoc tá extremamente bufado, tá muito forte. Então...
Pode ser meio trabalhoso, né? Mas fazer o quê? Ninguém mandou eu errar o bagulho lá, tá ligado? Então, vou ter que pagar o preço aqui agora. Beleza, já vou lançar a Ghost Ball aqui nele. Vou afastar nele. Receba mais Ghost Ball. Vamos ver se ele vai dar um avanço. Não deu. Opa, beleza. Comendo a mente dele aqui com a Ghost Ball, rapaziada. Tá bem de boas. Beleza. Cara, eu tentei inventar uma moda aqui, não deu muito certo. Mas pelo menos eu dei um danozinho interessante nele. Ele tá tomando todas as Ghost Balls que eu tô fazendo. Então isso é bom, velho, isso é bom. Ele não tá abaixando, ele só tá tomando. E eu vou conseguir fazer muita coisa se ele continuar tomando essas Ghost Balls dessa forma, né? Então tá muito bom pra mim, beleza? Ah, agora eu tomei, rapaziada. Nossa, deixa ele se aproximar demais. Ok. Ai, tomei o tapão dele aqui, isso é um médio, eu acho. Ok, já tomou uma vado. Caraca, ele tá muito bom o heavy aqui agora, velho. Olha isso, mano. Fez com barra, vou tomar ali o Babalu, beleza? Ok, vai conseguir quebrar o bagulho dele. Ai, não saiu, mano. Nossa, eu morri, velho. Caraca, não saiu o bagulho, mano. Nossa, cancelamento aqui, mas não saiu meu baixo de frente 1 aqui, mano. Que é pra fazer o bagulho estourar a Ghost Ball. Provavelmente eu teria mais chance, né? Se eu tivesse saído aquele bagulho. Não saiu, aqui eu só vou, sei lá, trocar de lado com ele. Porque não tem muito o que fazer. E é isso, cara. Aqui, mano, se eu ganhasse isso aqui, não tem como não, velho. É muito difícil, mano. É muito difícil. Eu perdi, porra, não consegui tirar vida nenhuma dele. Tá com pouquíssima vida. Vamos embora, refzinho. Ok, mano, vambora. Botei ele no canto aqui. Tá sendo meio trabalhoso lidar contra esse Havoc, porque os Havocs foram realmente bem bufados aí, tá ligado? Os Havocs não. O Havoc foi bem bufado, né? Isso pode ser que me dê um trabalho, mas aqui ele não vai quebrar, então aqui já era pra ele, mano. Beleza, velho. Aqui, vou até salvar aqui, mano. É trás. Aí. Eu acho que foi. Caraca, mano. É a Lacoste, tipo, velho. É isso, mano. É a tropa da Lala, cara. Achei que não ia conseguir sair isso aí, mas finalmente, mano. Finalmente. Bom, agora simplesmente mais uma vez enfrentando ele aí. Vamos finalizar a ranked, né? A gente já começou. Tomei o médio dele aqui. Acho que nem ele acreditou que ele ia conseguir fazer esse médio. Eu acabei moscando muito aqui. Vou fazer isso aqui, ó. Opa. Opa, toma. Beleza, consegui dar um dano dele, um tech interessante num combinho aqui, entre aspas, não foi bem um combo que eu gostaria de fazer, faltou um pouco ainda, tá ligado? Mas ainda consegui dar um dano absurdo nele, e esse low dele é muito chato, velho. Esse low que leva pra combo é insano, mano, sério, é um bagulho muito comedor de mente isso aqui, então eu tenho que tomar cuidado aqui com essa situação, é fazer o low? Não, opa, opa, fez, ai, boa, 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 eu já fui, ele errou! Ele errou! Ok, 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 ok. Vou pegar de surpresa, rapaziada. Vamos ver, será que deu? Acho que não pegou, não. Não pegou, mano. Nossa, velho. Tentar fazer o Fatal Blow aqui na loucura. Acabou que não deu muito certo. Então eu pisei no negócio do Mavado. Mas tá tudo bem, mano. Tá tudo bem. Eu acredito ainda no meu potencial, rapaziada. Vambora. Eu acho que vou começar a setar. Calma aí. Eu acho que eu vou começar a setar aqui. Peguei. Ah! Ok, eu acho que vou começar a acertar aí minha Ghost Ball, tá ligado? Coisa que eu não faço muito, que é basicamente isso daqui, ó. Eu já perdi ela, né? Acho que eu não posso tomar hit quando eu setar ela e tal. Beleza? Vou terminar aqui na magiazinha. Só pra deixar ele... Pô, mano, esse meu bagulho de Ghost Ball vai ser o maior calcanhar de Aquiles dele, mano. Sério, velho. Ele tá... Acabei defendendo o gol dele. Mas ele tá, tipo, muito desesperado com essa Ghost Ball minha. Então eu vou ter que utilizar muito bem isso ao meu favor. Ok. Nossa, viajei. Não vou dar nem chance pra ele, filho. Não, ele fez o Babalu. Ok. Ok, acabei solando ele aqui. Acabei gastando minhas barras também. Porque, mano, se eu tomo um combo daquele ali, pode ser que fique muito complicado pro meu lado, né? E eu não queria isso, não. Ele, eu vou lançar aqui de novo um Ghost Ball nele. Beleza, tá meio longe ainda, então valeu a pena. Valeu assim, né? Acabei entregando aqui agora. Mas valeu a pena dar uma gastada. Ixi, ele foi parar no canto, mano. Boa. Ok. Ok. Ah, errei o time. Porra, esse arma, velho.
Calma. Meu Deus, eu não acredito. Eu quebrei, velho. Vai tomar no cu, mano. Eu quebrei essa merda. Meu controle tá muito ruim, viado. Vai, mano. Vamos lá, velho. Última luta aqui, basicamente. Cara, eu tô num ódio que vocês não estão entendendo, mano. Eu quebrei aquela merda. Só que meu controle não tá apertando pra frente direito, cara. Que ódio. Eu dou um rage, joguei o bagulho na parede aqui, viado. Ai, velho. Nossa senhora, mano. Agora eu vou jogar aqui no puro ódio contra esse cara. Ele não vai me ganhar mais nunca, mano. Mas nunca que você vai me ganhar. Mas nunca, filho. Toma. Beleza. Ah, por que que eu pulei, velho? Por que que pulou, mano? Por que que essa merda pulou, velho? Só isso que eu queria saber, mano. Beleza. Já vai lançar essa bolinha aqui. Beleza, minha visão. Vai cancelar ali no mavado. Eu vou quebrar essa coisa aqui, porque eu não sou otário. Então já vou fazer aqui, ó. Ah, ai, tomei ainda. Beleza. Toma. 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 E receba, mano. Beleza, vamos acabar isso aqui rápido agora, porque eu tô com raiva, mano, sério. Eu fiquei com muita raiva, mano, de ter perdido aquele bagulho por ter quebrado, tá ligado? Nossa, que ódio que me deu, mano, sério, velho, que ódio absurdo que me deu aquilo ali. Mas, ó, ok, já vamos tentar complementar aqui. Genesis, ele tá fazendo, tá defendendo muito em cima. Vou tentar coisar no low aqui, então, mano, assim, ó. Aí eu vou chamar aqui, ó. Toma, vamos fazer aí ele defender em cima, então, rapaziada. Vamos fazer ele defender em cima aqui, porque aqui já era pra ele, mano. Ah, mano, fez eu gastar todo meu ódio aqui, velho. Na moral, mano. Agora eu fiquei pistola, velho, com você, mano. Meu parceiro, vocês não tem noção, mano. Mas bom, velho, basicamente esse foi o vídeo fazendo alguns animais online. Eu acho que esse vídeo ficou até maior do que eu esperava, né? Porque no ponto barato ali eu acabei vacilando os animais e tudo mais. Então eu tive que fazer outra luta, eu encontro o Rap e eu acabei perdendo uma luta que não era pra ter perdido também. Mas enfim, basicamente esse foi o vídeo aí. Eu espero que vocês tenham gostado, mano. É, não sei, talvez tenha alguns outros personagens que eu possa tentar fazer o animais online, né? Falta quem? Falta o Smoke, que eu sei jogar mais ou menos, e Scorpion. Se vocês quiserem, pode ser que eu trago um outro vídeo aí jogando com esses dois personagens aí no online, tentando fazer um animatics com eles, né? Então é isso, comentem se vocês querem mais, hype um vídeo, deixem um like que ajuda bastante. É nóis, mano. Vejo vocês na próxima e tchau.